Fala galera e malta, tá começando aqui uma nova série aqui no canal, que é o POV Bodyboard. Eu vou estar gravando aí justamente com esse suporte aqui nas costas, então é uma perspectiva aí diferente de quem pega onda. E o primeiro episódio vai ser aqui justamente na praia de Orio, no norte da Espanha, no País Basco. Tem uma valinha, mas não tá nada especial, mas é um dia em triângulo, bate ali na pedra e volta aqui de lado. Vou tentar ali, ficar ali no crowd, tentar pegar uma onda. E vai ser aí quase um sem cortes, mas vai ser aí um pouquinho diferente. A ideia é mais mostrar essa nova perspectiva aí de quem pega onda pra vocês. E espero que vocês curtam. Tamo junto e vamos nessa pra água, que o sol tá se pondo. Partiu!